projeto que, por volta dos anos 2030, 2040, ele vai poder ser construído pelas fábricas e vai te ajudar nas lições de casa. É um robô ajudante. Você vai poder customizar ele com o seu gosto. Tipo assim, se você gosta de coelhos ou animais, você vai poder fazer que nem esse daqui. Mas se você gostar de robô normal mesmo, você faz o da esquerda. Isso é um robô que provavelmente vai ser lançado em 2050. Isso aqui é assim que funciona. Essa parte aqui abre para você entrar dentro dele. Isso é praticamente um exoesqueleto. Aqui na parte das pernas tem botas com fincos para facilitar a escalada. Aqui tem braços que com as mãos que agarram as coisas facilmente, que não soltam. E aqui é um visor para você conseguir enxergar mais longe. É que é uma ideia de um aplicativo igual o do táxi, que você vai saber o tempo estimado para a pessoa chegar em algum evento ou algum lugar. E é isso o aplicativo que eu pensei, essa é uma ideia para o futuro. Meu trabalho, ele é sobre que quando você recolher um lixo, você pode reciclar ele. E quando você coloca numa máquina, automaticamente sai material novo. Eu inventei a máquina de comida. As pessoas que têm preguiça de fazer comida em casa, é só pedir a comida no microfone e depois confirmar se é isso e que a comida sai por aqui. Na minha opinião, primeiramente, para a gente obter um mundo melhor, a gente tem que melhorar a educação. O que eu quis destacar mais aqui é o robô, que você pode customizar ele e fazer um tanto de coisa. Você pode voar, ele faz sua lição. Oi, gente, eu vim aqui para mostrar um projeto meu, que é sobre nós não usarmos energia que polui a natureza e usar energia como um painel solar ou energia eólica. São tipos de energia que ajudam muito a natureza e não prejudicam ela. Meu projeto é, quando uma árvore estiver cortada, você pode comprar, pode plantar outra. Eu fiz o desenho de uma máquina do tempo, que é esse daqui, ó. É, aqui, ela tem esse tubo, que eu não sei pra que serve, mas eu fiz o tubo. Esse botão aqui, que é pra você ligar ela. Esse daqui, pra você, tipo assim, se você clicar nesse botão, vai aparecer um negocinho aqui que você escolhe o ano que você quer ir. E aqui é pra você viajar. Aqui liga, aqui você escolhe o ano e aqui você aperta pra você viajar. Eu fiz esse desenho que mostra um lugar onde que a pessoa que não tem muita inteligência, ela liga nesses botões aqui e escolhe qual inteligência que ela quer. Matemática, História, Geografia e LP, que significa Língua Portuguesa. Aí ela liga aqui todos os sensores, aplica aqui qual é o nome dela, aplica aqui e ela vai aqui. Nesse cubo, ela chega aqui e ela faz o que ela quiser aqui. Ela entra aqui na matemática, ela escolhe qual matemática que ela quer, alguma conta que ela quiser e pergunta. Aí ela fala o que ela quer, aí aparece numa parede muito grande a conta dela. Eu fiz esse desenho para o futuro, que é um carro que aonde a gente vai, ele vai dirigindo sozinho só pela mente, nossa. E ele solta bolhas que limpa a cidade. Esse aqui é o meu desenho. Isso aqui é uma coleira que faz os animais falarem. E aqui tem um botão que faz pra mudar de língua. E aqui é um gato usando a coleira e reclamando que não colocaram atum na comida dele. Aqui é tipo um submarino que faz as pessoas viajarem no mar, né? É como um submarino, só que é uma baleia. E você pode viver a vida de uma baleia. Pum, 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 pum.